Meus amigos, eles os pegaram, não sei o porquê. Acho que estão os forçando a trabalhar. Por favor, salve eles. Vou trazê-los de volta. Estão seguindo minha lógica? Entende o que quero dizer? Nós mesmos somos os cuzões. Aí nós matamos as porras dos animais, aí nós voltamos como os animais, e esse é o ciclo da vida, maluco? Os cuzões só geram cuzões. E pense nessa lógica. Esse é o tamanho da zona aqui em Pirate. Guardamos rancor por tanto tempo que até matamos um animal na chance de que seja a reencarnação de alguém que não gostamos em algum ponto da nossa vida. Por favor, pegue. Como agradecimento. Por favor, pegue isto. Por nos salvar. Essa foi pro povo. Obrigado. Meu Deus. Pode me salvar. Salvou a minha vida. Deus te abençoe. Os deuses devem estar cuidando de mim. Pode me soltar, por favor. Não sinto meus dedos. É tudo que eu tenho. Pegue, por favor. Pelos deuses, eu sobrevivi. Posso te dar isto. Gostaria de ter algo mais, mas só tenho gratidão.
Ah.